Estamos de volta com o Cidade Alerta Sergipe. Vem pra cena ficar em alerta comigo, porque agora é hora do quadro que dá vez e voz ao povo sergipano. É o Comunidade na Cena. Comunidade na Cena volta até a comunidade do Guajará e Nossa Senhora do Socorro para ouvir mais uma vez o apelo dos moradores da região. A reclamação é a mesma, falta saneamento básico, uma lameira danada, minha gente, nesta época do ano. Põe na cena, minha gente, o povo do Guajará pedindo visibilidade aqui no Cidade Alerta Sergipe. Vinícius Mecenas, conta os detalhes. Estamos aqui na comunidade do Guajará, município de Nossa Senhora do Socorro. A situação aqui está caótica, está um desastre só. Olha aí como é que está a situação das ruas. Todas as ruas aqui da comunidade estão assim, ó. Aqui ainda está até bom, viu? A gente vai mostrar aí ao longo da nossa reportagem várias outras ruas que estão em situações muito piores do que essa. Tô aqui com esse condutor de um veículo, né, Paulo? Sim, Paulo. Situação complicada, né? Oxente, aqui está difícil aqui, hein? Aqui entrou no posto ali, ou primeiro ou segunda, entrando e saindo aí, não tem, tá osso. Tem que ir com jeitinho, porque senão... Com jeitinho, senão quebra carro, todo mundo fica na rua. É de onde você tira seu sustento aqui, se não tiver cuidado... Já foi, não tem nada. Tá complicado, de verdade. É uma situação complicada, principalmente para quem tem veículo que transita aqui na região. A revisão, haja alinhamento, haja balanceamento. Tudo, tudo. E aqui está movimentada para Guajará, entrando e saindo o carro toda hora. Está muito movimento aqui. E só está desse jeito aí. Nada que presta aqui. Está difícil. Olha só aí a situação, ó. Vamos mostrar aí. É dividindo com caminhão, né? Não, é dividindo. E sem cair no buraco. Sem cair. Ainda está ruim. Olha aí. Tá ruim, tá. Caminhão de grande porte. Obrigado, viu, Paulo? Pela sua participação. Olha aí a situação do caminhão, ó. Com o carro de passeio aqui, o Paulo, tendo que dividir a mesma via. Olha aí, cuidado aí pra você não tomar um banho, viu, cabelinho? Porque a situação aqui é complicada, viu? As imagens aí do repórter cinematográfico, o Jefferson Horta, mostrando aqui a realidade. Comunidade do Guajará, município de Nossa Senhora do Socorro. E essa situação aí não é de agora não, olha aí, ó. Motocicletas passando também pela região, tendo que dar meio mundo de volta, correndo risco de, pensando, né, passar por cima dessas poças, pensando que se trata só de uma poça e ser um buraco, né? Olha aqui, ó. Deixa eu falar aqui com essa senhora, eu tô vendo que tá com uma criança. A senhora tá com uma bebezinha. Complicada assim há muito tempo essa situação aqui no Guajará? É, vejo as pessoas reclamarem muito sobre isso, porque tem pouco tempo que eu moro aqui. Mas o que deixa a desejar é essa estrada. Como é seu nome? Daisy. E por ser pouco tempo mesmo que mora aqui, tá complicado, né? Tá, muito complicado. Um dia desse mesmo ela adoeceu, pra poder vir um Uber de lá pra cá, ele não vem. Chamei por causa da estrada. Existe. Ele não vem, cancelam a viagem. Pois é, não. Nem os motoristas de aplicativo querem entrar na comunidade. Muito obrigado também por sua participação. Aqui a gente percebe, por exemplo, ó, que tem uma região, né, que é área de comércio. É o ponto central aqui da comunidade do Guajará. Estou aqui com esse amigo que é empresário aqui na região, tem o seu estabelecimento e está passando também por essas dificuldades, né, cara? Está perdendo cliente. É, aqui é um bairro, né, que está abandonado. Dificuldade a gente temos bastante aqui, onde a prefeitura não está olhando para a gente aqui. Se ela dizer que está olhando, é mentira, né? Porque você está vendo a situação aí, quando chove, poucas pessoas querem entrar nesse bairro aqui, porque não tem condições de ter acesso. Até para veículo entrar aqui está difícil. Lotação hoje ele não consegue mais chegar no final de linha porque as estradas é inabitável, né? Vocês entraram na entrada do Guajará, vocês viram a situação. A gente tá aí vendo aí as imagens, várias ruas por onde a gente passou, né? Infelizmente teve que dar várias voltas, um percurso que é para ser, para você ter noção que está nos acompanhando aí, 10 minutos de lá da entrada da cidade, daqui da região até aqui onde a gente está falando, é para ser 10 minutos. Acaba que foi quase uma hora tendo que dar voltas e voltas aí nas ruas, fugindo dessas ruas intransitáveis. Isso, para você ver que é um período aqui onde a gente estamos para BR, bem pertinho, né? E aí, é uma reta. É uma reta, e bem pertinho, e infelizmente é inaceitável isso, inaceitável porque a gente estamos abandonado aqui. Se a gestão dizer que está trabalhando aqui, isso é uma mentira. Uma mentira, isso é uma vergonha. A gente hoje estamos aqui abandonado, isso é todo inverno, acontece isso, e a prefeitura nada, providência toma. Olha, falta tudo aqui, viu? Esgotamento sanitário, pavimentação, drenagem, cuidado com a população. A gente tá falando de gente.
As pessoas não podem estar vivendo, morando, trabalhando numa situação como essa. Vamos aqui agora finalizar falando com esse comerciante, amigo. Situação complicada para você que mora aqui, que trabalha aqui na região, há muito tempo tá assim, né? É, tá aí tem a comunidade, né, que sofre, né, com a gente, né? Porque ninguém vem fazer nada, né, com a lameira da pega. Muito obrigado também por sua participação. Pois é, pessoal, a situação tá caótica aqui, falta de tudo, né? No final das contas, as contas chegam para o pessoal aqui, a comunidade tá pagando, né? Arcando com seu compromisso, todo mundo aqui, ó, na lida, trabalhando duro para conseguir tirar a sua renda, para chegar no final do mês e pagar. Mas aí toda essa situação aqui, o poder público não está contribuindo. Eles precisam trazer a solução, porque é isso que essa comunidade aqui do Guajará precisa. Vinícius Mecenas para o Balanço Geral. Balanço Geral também, mas Comunidade na Cena e Cidade Alerta, estamos todo mundo junto. Quando o assunto é de extrema importância, a gente passa em todos os telejornais. A verdade é essa. Eu preciso dizer uma coisa, que Vinícius tem toda a razão quando ele fala falta de tudo. Olha só. Falta pavimentação. Falta, como vocês estão vendo, saneamento básico, que o nome já diz, básico. Não tem nenhum básico. Aí as pessoas precisam se submeter a isso aí. Ó. Quem tem carro, acaba completamente com o carro, com suspensão, com pneu, sem falar na sujeira. Você precisa lavar o carro e lava para poder sujar de novo. Porque como é que você vai entrar em casa? Como é que você vai para casa e voltar, ir para o trabalho? Outra coisa, se você for andando, já era também. Vai melar o pé, vai sujar. Se for mulher, a sapatilha, o sapato. Ô, gente, não subestima a inteligência do povo, não. Ajuda esse povo. A gente foi atrás de uma resposta com a Prefeitura de Nossa Senhora do Socorro, que nos informou que a Prefeitura, em parceria com o Governo do Estado, está realizando um serviço de levantamento topográfico para atualização da situação das ruas e posterior licitação de obras de pavimentação que devem ser realizadas no Guajará. A Prefeitura informa ainda que as equipes estão realizando serviços paliativos de forma periódica na região. Mas a gente quer a obra mesmo. Paliativo, por enquanto, a gente já tem feito bastante. Vamos mostrar a obra sendo realizada e o povo sendo ajudado. São 6 horas e 55 minutos.